Fala gurizada, tranquilo? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu venho trazer pra você mais uma dica de Gol geração 2. E a dica de hoje, a gente tá com o nosso Gol ali ligado. Já tá um pouco longe do carro ali, pra quê? Pra não ficar muito barulho. O que que acontece? Barulhos no motor do Gol, tá? Barulhos no motor do Gol que parece que tá batendo pistão, tá batendo alguma coisa. Será que você tem noção do que é isso aí? Você sabe o que pode ser? No nosso Gol aconteceu isso, tá acontecendo isso. E eu vou te mostrar aqui o barulho, se você conseguir ouvir, porque o barulho do motor aqui é grande, desses carros aqui. E eu vou mostrar pra você essa parte do que tá fazendo barulho, do barulho e o que é o barulho que eu já descobri, ó. Vamos ver se você consegue ouvir, porque o barulho aqui é muito alto, tá? Olha aqui, vamos ver se você consegue ouvir, ó. Ó, tá fazendo um tec-tec, ó. Aqui agora as correias que armou, diminuiu um pouco a rotação. Vamos aguardar aqui, ó. Dando um tec-tec, ó. Eu não sei se você conseguiu ouvir, tá? E eu vou te mostrar qual é esse problema. A gente tá com alguns barulhos aqui, mas deixa eu desligar o carro aqui. Eu vou te mostrar qual que é o problema, tá? Que eu achei aqui. Olha só, você tá ouvindo, né? Aquele tec, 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 né? Deixa eu te mostrar aqui, ó. Eu tava muito com medo, eu conversava com medo porque, como você sabe, a gente mexeu aqui nesse motor, né? A gente mexeu nesse motor, a gente colocou um comando um pouquinho maior. Eu tava com medo, que eu comecei a ouvir o barulho tava refletindo pro meio do bloco. Então eu falei, meu, deve estar batendo um pistão na cabeça da válvula. Mas se estivesse batendo com as aceleradas que eu dei, já era para ter dado problema. Comecei a inspecionar, eu até achei que era a correia que estava batendo ali, tá? Comecei a inspecionar e tal, e não achava o problema. Até que eu resolvi fazer isso daqui, ó. Olha aqui, ó. Ó. Não sei se você vai conseguir ver, ó. Ó. Tá vendo isso aqui? Olha aqui. Ó. Ó o barulho. É o mesmo barulho que tá fazendo, ó. Que é isso aqui, meu guri? Ó, ó o barulho, ó. Ó, tá ouvindo, né? E o que é esse barulho aqui? Eu tava com medo de ser pistão, tá? Mas até eu descobri isso. O que acontece aqui? Ah, Rafael, polia solta? Não, ó. Não é polia solta, tá? Já olhei aqui, viu aperto, tá legal. O problema aqui é o que? O eixo da bomba d'água tá ruim, tá com folga. Meu guri, essa bomba aqui não é velha não, é da marca Shadec. Não sei se você já viu aqui no canal quando eu troquei. Deve ter um ano essa bomba. Já deu problema, tá com folga no eixo, tá? E isso não é legal, tá? Isso é chato, tá fazendo barulho, uma hora vai começar a vazar água, tá? Então, se seu carro também começa a baixar água, pode ter vazamento assim. Eu vou ter que trocar essa bomba. Eu não ia trocar essa bomba agora. E tá esse barulho. Comecei, olha aqui, ó, não sei se você vai conseguir ver no vídeo, ó. Deixa eu tentar dar um zoom aqui pra você. Vamos ver se você consegue ver aqui, ó. Ela se movimentando, ó. Agora você pensa, esse barulho tá assim parado. Imagina em alta rotação, tá? Quando a gente pega a rotação aí do motor, 1000 RPM, imagina o barulho que faz essa polia, tá? Esse eixo. Então tá fazendo muito barulho. A gente vai ter que trocar essa bomba d'água de novo. A gente vai ter que tentar achar uma marca boa de bomba d'água, porque, meu guri, as coisas tá cara e não tá boa mais não, viu? Um ano e já se foi a bomba d'água, tá? Não tem marca boa, é difícil, é caro e a marca não é boa. Então a gente vai ter que ver para trocar essa bomba, vai ter que gastar, vai ter que trocar. Vou trocar em casa de novo, não vou levar para trocar.
qual que é o problema disso? Meu guri, eu gastei R$ 140 em produto de arrefecimento. R$ 140 quando a gente foi trocar o comando de válvula. É de chorar, né? É de chorar. Eu falei, eu vou comprar um produto bom, vou colocar e tal, mas... Ai, meu guri, é difícil, viu? Lasanha, vida de lasanheiro não é fácil, olha. E eu, tipo assim, porque eu coloquei os produtos dos melhores e tal. Acho que não foi feita limpeza e tal, pelo mecânico, eu não sei o que ele fez. Mas eu comprei produto bom, água marca boa e tal, e foi caro, guri, foi caro. Meu, não acredito nisso. Eu achei que era ponto de ignição, tô até com a pistola de ponto aqui. É muita coisa. É vida, né? É vida, guri. É isso, a gente vai fazer o que agora? Agora eu vim trazer esse vídeo pra você, o que? Eu falei que tudo que acontecer aqui no carro eu vou trazer pra você. E o que a gente vai ter que fazer agora? Agora a gente vai ter que trocar essa bomba, comprar outra bomba. Eu tinha uma bomba lá, eu não sei se eu tenho ainda uma bomba d'água. Eu preciso ver se ela tá boa também. Vai ter que comprar outra bomba. Vou ter que comprar outra bomba e eu achei que essa marca Shadbeck era boa, mas não durou nada. 1 ano. E eu tava com medo desse barulho, tá? E uma hora vai dar zica. Eu vou ter que trocar, vou ter que vir pra próxima semana pra trocar. Porque hoje é final de semana e tal. O carro já dei partida no carro. E eu tenho que fazer isso com carro frio, motor frio. Então, é chato, meu guri, é chato. Ah, problema, né, guri? Problema. Mas a gente vai ter que fazer. O problema é que a charge, a parte do esticamento de correia e tal, vai dar um trabalho, guri, vai dar um trabalho. Mas, né, a gente vai ter que fazer. Talvez eu tenha que tirar o supercharger pra gente tá fazendo isso. Eu achei que era até da supercharger, né? Mas a gente vai ter que tirar o supercharger pra tá fazendo isso aqui. E assim, é probleminha, né? Probleminha, e eu não esperava isso agora, ó. Ó, esse é o eixo, tá? Ele por trás, você coloca a mão no centro do eixo, você vê, sente ele movimentando. Então tá com folga já no eixo. Não tá vazando ainda, mas daqui a pouco com certeza vai começar a vazar. Então a gente vai ter que trocar isso aqui. Eu vou trazer pra você esse vídeo, às vezes você tá escutando aí um barulho aí no motor do teu carro, não sabe o que é. Dá uma olhada na bomba d'água, que pode ser bomba d'água. Vamos montar o carro agora, vamos deixar pra próxima semana. Próxima semana a gente mexe com isso. Enquanto isso a gente vai vendo aí como é que o carro vai reagir no decorrer aí. A gente vai procurar não acelerar muito, só para esse carro aí não ter problema aí de refrigeração, né, de resfriamento, tá? Então a gente vai fazer isso aí, tem que trocar, porque senão vai dar merda, vai dar merda, não vai dar merda com força. A gente vai ter que trocar e dá trabalho em trocar. Meu Deus do céu, não é demorado, mas dá trabalho com a gente, arrefecimento. Vamos lá, né? Vamos colocar a mão na massa. Beleza, guri? Esse é o vídeo, espero que você tenha gostado. Eu vim trazer pra você essa dica aqui. Tá com barulho no motor do teu Gol bola, teu Gol aí, no geral. Dá uma olhada na bomba d'água, que pode acontecer com a P, com a CHT, com a T. Todos os carros têm bomba d'água, pode acontecer, isso vai fazer barulho. Beleza? Então, se inscreve no canal pra você acompanhar toda a manutenção que a gente vai fazer aqui. Depois eu vou mostrar pra você o resultado que melhorou com a troca da bomba. Então, fica ligado aí pra você acompanhar todos os vídeos. Beleza? Então esse é o vídeo de hoje. Te encontro lá no próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Falou e fui!